Vai, Isabel, tá me ouvindo? Vai, Isabel, você me escuta? Escuto, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Seja muito Tudo bem-vinda. Como é que você tá? Tudo bem? bem? Ai, aquele frio na barriga. Você já conhece, você já conhece. Dá aquele friozinho. Eu vi que é a sua primeira análise, o primeiro debriefing. Primeira Tá. análise, primeiro debrief, primeiro lançamento. E assim, só para te dar um pouquinho de contexto no meio de uma loucura. Eu até coloquei lá no debriefing, assim que. É, só eu e a minha filha nesse mundo, a gente não tinha noção de nada disso antes do Fórmula, assim. O que eu tinha é que eu sou aluna do Bruno Gimenez, eu sou aluna da Fábrica de Milhas do Rodrigo Góes, de alguns alunos do Hélio. Eu também sou aluno do Rodrigo Góes. Mas a gente aprende. E aí, quando eu vi o Érico, a minha filha mais velha me mostrou e falou: Ó, queria que você visse um negócio aqui, porque o cara é demais. Quando eu vi. Ele estava no CPL 3, eu assisti o 1, e ele já estava no dia do terceiro. Eu olhei aquilo e falei, cara, isso é o que o Rodrigo faz, isso é o que o Bruno faz. O Bruno, eu sou aluna do Bruno há bastante tempo. Falei, o Bruno, ele conta a história dele, que ele ficava tentando vender e autografar livros em feiras de livro, né? Então, assim, eu falei, o Bruno tá milionário, e eu quero muito mais que isso. Assim, eu tenho 5 filhos, falei, eu quero muito mais que isso. Então vamos lá. E assim, eu comprei ali, eu comprei naquele momento, dentro do CPL 1, e Massa, ele já que estava massa. no 3. E eu comprei, só que eu comprei em agosto do ano passado e eu tinha uma cirurgia para fazer, porque eu estava muito doente, uma cirurgia na mama e tal, graças a Deus estou curada. Mas aí veio a cirurgia. Assim que eu comprei, eu consegui falar com o Érico, no 747. Aí quando eu falei do nicho, o Érico falou: Cara, tem muita dor, lança, lança logo. Falei, só que eu tenho uma cirurgia. Ele lança antes da cirurgia, só que ele não sabia que a cirurgia era em 10 dias. Então não deu para lançar antes. É, só lancei agora, entrei no Insider, no último, porque eu percebi, tipo, é muito novo, é muito maluco para mim, porque eu tenho 43 anos e eu tinha um Facebook inativo, um Instagram que eu criei, tinha uma foto lá. Então, assim, eu nunca gostei, eu tinha um problema com o computador, assim, eu não. Hoje eu Agora tô você tem uma aqui. solução que está no computador, tá? Exatamente, então, assim. Hoje, mas era difícil para mim, o computador, até o celular, fazer algumas coisas mais assim, tipo, eu olhava assim e falava, caramba, estão transformando o celular no computador, não é isso? O celular é só para ligar, mandar mensagem e tal. Mas enfim, então eu falei que eu precisava de um auxílio. E aí vem a parte boa, um empréstimo e entrei no Insider. Fiz um empréstimo e entrei, tô aí. Fiz o primeiro lançamento, só que agora desse lançamento, além de fazer uma mudança, eu precisei fazer uma mudança de casa, porque eu não tinha ambiente para gravar. Tinha paredes escuras, não dava legal, não tinha um espaço para mim, igual eu consegui hoje fazer, né? Um mini cenário aqui. Então aí veio a mudança, mudei em dezembro, entre o Natal e o Réveillon, só para te ter uma ideia, porque eu sabia que eu tinha que lançar, tinha o desafio, né, do Insider. Então eu mudei, e aí quando iniciou a primeira semana do desafio mesmo, né, a gente pegou aquela gripe lá. Então na minha análise, na minha Caraca. pré-análise, Na minha pré-análise, se você ver, tá bem engraçado, porque o faixa preta que tá me analisando, ele também tá saindo da gripe. E eu tô, tipo, no meio da gripe, fui pra pré-análise, e a minha voz, assim, tá bem ruim, o olho lá no fundo. Mas lancei. Lancei, assim, eu consigo hoje ver alguns pontos que eu acho que são erros, né? Não dá para ter certeza, por isso que eu falei a vocês que vão me ajudar nisso. Tô feliz por ter lançado, assim, tive zero vendas. É um investimento alto, né? A única coisa, igual eu coloquei no debrief, que me deixou assim, um pouco triste foi a questão do investimento, porque a orientação que eu tive, não, dá para fazer, pode fazer esse investimento e tal. E hoje eu vejo assim que talvez tenha sido alto para o primeiro. Mas beleza, estou super feliz porque a gente lançou, e como eu disse, né, para o meu navegador, para o Paulo Simas, agora eu conheço a cara do bicho. Fiz ao vivo. Porque não consegui gravar até o dia que eu tinha que gravar para mandar o link. Não consegui por causa da gripe, eu não tinha condição de falar. Então, acabei fazendo ao vivo. Assim, hoje eu olho o CPL ali, o webinar, e falo: caramba, eu falei aqui, né, eu pensei muito aqui, eu deveria ter me colocado de outra forma. Mas, assim, fiquei Não. feliz porque a gente investiu em luz, a gente investiu em cenário, fiz em casa mesmo, a gente colocou iluminação top, microfone legal. Teve uma falha de microfone no início, porque a gente ficou passando o roteiro horas e ele descarregou na hora, a gente não viu. Mas Oh, meu. assim,
Estou feliz porque eu fui. E o fato é, uma coisa que eu quero que você comece sabendo é que eu não vou desistir, eu vou dançar até fazer chover. Isso é É isso fato. aí, é isso aí. Cara, essa é a mentalidade, tá? Essa é a mentalidade que eu acredito que é responsável por ser um divisor de água entre os que conseguem e os que não conseguem, tá? É isso. É, o meu primeiro Tenho lançamento essa não foi escolha. diferente disso, tá? Não foi diferente disso. Meu primeiro lançamento foi ao vivo, só que assim, é porque a gente gravou o CPL inteiro, o expert estava morto, era 1 hora da manhã, e a hora que a gente olhou pro lado, o microfone não tava perto. Ninguém tinha energia para gravar o CPL. A gente foi dormir e fez ao vivo no dia seguinte. Mas, assim, todo Vai ficar começo ali de jornada na raça, né? tem um perrengue incrível. Se você falar com Todo mundo todo tem. mundo tem um perrengue. Todo mundo. E o Todo, Érico não todo. diz pra gente que é fácil, né? Não diz que é Cara, fácil. isso eu acho muito legal, porque ele é muito íntegro nisso. Ele nunca, É. eu pelo menos, nunca vi em momento nenhum aquelas promessas. Ai. É, não, não, ele não tem um disso, mas é possível. E porque é possível, tanto é possível que eu tô aqui e eu vou te ajudar a fazer isso se tornar uma Maravilha. realidade na sua vida, tá, joia? Ótimo. Vamos lá comigo. Eu penso que essa questão que você falou da história, de todos nós temos essa dificuldade, é realmente para saber quem quer e quem É para entende quem nós filtrar. somos. É para Por, filtrar. exatamente, porque tem muita gente que, tipo, assim, eu venho de muito baixo mesmo, de uma família muito, muito, muito humilde. E, tipo, tudo que eu conquistei até então foi fruto. Eu até tinha, antes de me tornar espiritualista, eu tinha uma coisa que eu dizia assim: ah, tudo para mim, eu blasfemava muito. É muito difícil, é horrível, é sempre mais difícil que os outros, não sei o que eu fiz para Deus, tal, até blasfemava. Depois que eu entendi, eu, tipo, agradeci. Cada dificuldade eu agradeço mais, é um aprendizado. Igual a minha filha, ela ficou muito frustrada, né, com a questão do microfone. Nossa, descarregou muito rápido. Eu falei, filha, não descarregou rápido. A gente repassou o CPL todinho antes, a gente fez ele, eu fiz ele todinho antes da gente entrar no ar. Então, olha o tempo que foi, ela é verdade. Falei, então, assim, é beleza. Agora a gente aprendeu que ele segura um CPL, não segura dois, tem que trocar a pilha, tem que, entendeu? Então, assim, Sim, total. aprendizado. Real. É o que eu percebo também, tá? Assim, o que eu mais enxergo é justamente isso, a ideia de você curtir a jornada, entendeu? Porque eu comecei muito novo a fazer lançamento, novo assim, né? Muito afoito, né? Quero dizer, eu comecei a fazer lançamento com a idade muito pouca, então sei que as coisas muito rápido, mas algumas coisas, elas simplesmente levam tempo e não tem o que É fazer, elas natural. levam tempo, entendeu? É o trâmite natural. Não tem o que fazer, porque eu comecei, fui fazendo muitos lançamentos, muitos, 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 muitos. E daí eu falei, meu Deus, o que que eu tô arrumando? Calma. Você é lançador ou Sim, expert? sou lançador, né? E eu falei, caraca, calma, calma. Não. Aterriza. Vai devagar, moleque. Você tá retardado, calma. Então é isso. A jornada, o processo, curtir cada etapa do processo, porque senão você pula algumas coisas Quero e. te parabenizar aí, Vi, que você é recém-casado. Parabéns Ah, você viu só que. Como é que você sabe que eu sou aí. recém-casado? Que Já tem 1 ano de esposa casado. linda, hein? Que esposa Hã? linda. Que Como é que esposa você sabe, linda. gente? Parabéns. Ah, como que eu sei? A gente tá na internet, Você rapaz. tava me stalkeando, né? Ah. Tô dando uma olhadinha, só fui te conhecer, né? Falei, vamos ver aí. Ah, minha esposa é maravilhosa. Que é isso, gente? Parabéns. Muito Obrigado. legal. Então, assim, algumas coisas simplesmente levam tempo, tá? Então, acho que você ainda não sabe como é que funciona a dinâmica do programa e como é que Não. funciona o todo. Eu vou te explicar direitinho. O meu papel aqui não é fazer para você, tá? E também não é te falar tudo o que precisa ser melhorado, tá? Porque senão, em alguns momentos, você vai ficar cansado, não vai conseguir executar, vai ficar sobrecarregada. O meu papel aqui é achar o 80-20, ou seja, achar o gargalo para te levar para o próximo passo. Cada pessoa vai ter um gargalo que é o próximo passo. Hoje eu entendi que o meu próximo passo é entender sobre equipe, conseguir delegar algumas funções, trabalhar com gestão. Então, cada etapa do seu processo vai ter um próximo passo. Então, o meu papel aqui é te nortear e te direcionar ao seu próximo passo, de maneira que você consiga caminhar em relação a ele, tá? As análises vão ficar gravadas, você vai ter acesso a essas análises depois, então não precisa se preocupar. E, ai, meu Deus do céu, preciso anotar. Eu tô te falando isso porque eu fiz isso, né? Eu era o louco da anotação na minha primeira análise lá atrás.
Eu falei assim, meu Deus, ele tá fugindo. É que a gente fica, meu Deus, como que eu vou fazer depois para lembrar? Exatamente. Então, pode ficar tranquila que o seu navegador vai te procurar, vai te falar assim, olha, aqui tá a gravação da sua análise, fica à vontade para assistir, tal, tal, tal. Tá? Então, fica à vontade em relação a isso. Segunda coisa que é importante, não menospreze o básico, tá? Se tá lá no Fórmula, faz o resumo, faz o bendito resumo. Se tá lá no Fórmula, posta X coisa, posta X coisa. Confia no processo, porque se tá lá, é porque tem uma galera que já testou muito. Então, é um caminho muito bom, tá? É isso. Eu sigo muito isso, de dizer pra minha filha assim, vamos fazer como tá no Fórmula, como o Érico falou, porque assim, se a gente soubesse, eu não precisava do Fórmula. Eu nem sabia que isso existia. Quem trouxe pra gente... Quem trouxe pra gente foi o Érico, né? Então, assim, vamos fazer do jeito que ele falou. Eu até penso que justamente eu tava até pensando agora, nesses dias após o lançamento, que talvez tenha sido um erro. No Fórmula, eles deixam, assim, pra gente muito claro que você precisa lançar logo, mas que você vai fazer uma venda e que um momento bom de lançar é quando você já tem uma audiência, né, essa audiência formada, se você tá entrando ali 50 pessoas na sua live, você está conseguindo segurar aquilo, é certo que você vende. E aí, assim, eu penso que, de repente, o meu lançamento também está voltado a isso. Eu não tinha uma audiência, eu não tenho, né, ainda uma audiência. Falar sobre isso. E aí entrei no desafio, né, e aí a gente foi para o lançamento. Só que, assim, o desafio é muito rápido, é pouco tempo para você constituir uma audiência. E a audiência é pequena, a minha audiência é maior no YouTube, porque no Instagram já tinha, tem uns familiares, né, que não são audiência, agora é que estão chegando pessoas que são audiência, que são pessoas estranhas que estão vindo através do meu marketing, né, através do tráfego e tudo. Mas no YouTube é bem interessante porque tem mais de 300 pessoas e eu não tenho ninguém, né, assim, família quase não tem ninguém, tiver uns 5 e foi tudo depois, então foi um canal que eu abri depois e tal. Bom, vamos lá, mas, a gente vai assim, trabalhar em cima disso. Tudo isso que você tá me falando, não querendo te cortar, tá? Não te cortando. Mas tudo isso que você falou, eu também dei uma stalkeada. Já olhei ali tudo. Tá achando que é só você que vai me stalkear, né? Eu já dei uma stalkeada ali, eu já olhei, eu já dei uma acompanhada nisso. Eu já, de cara, já identifiquei alguns pontos. E eu tenho uma coisa para dizer sobre isso que você me falou, tá? Duas coisas. Primeiro, a nossa análise, eu não sei se você sabe, ela tem a duração de 1h20. Tá? Então, às vezes eu vou te dar uma conduzida para me extrair o melhor de você e da análise. Então, fica tranquilo. Tá bom? O segundo ponto que eu preciso te dizer aqui é em relação ao Fórmula e em relação ao Insider. O que que acontece? Essa diferença que você está me pontuando aqui. Por incrível que pareça, tem gente que compra o Insider e não lança. Então, e aí eu vou te falar uma parte, eu não tenho essas informações, tá? Eu tô falando Diego como professor, porque eu dei aula de fotografia muitos anos. Didaticamente falando, o aluno que vai a campo, mesmo que não seja nas melhores condições possíveis, ele vai ter um aprendizado mais rápido que aquele que espera tá tudo perfeito. Então, de maneira didática, falando de didática, independente de seu Fórmula, o cara que sai para fotografar igual um maluco, mesmo sem saber o que tá fazendo, ele melhora mais rápido do que o cara que tá treinando, tá estudando, tá se preparando. Porque a tentativa e o erro e o fluxo do movimento te traz aprendizado. Por exemplo, eu tenho certeza que você aprendeu 1 milhão de coisas no seu lançamento que você não sabia. Ou seja, exatamente, o cara que não lançou, comparar você que lançou e não teve lucro. Ó, não teve lucro. Não quer dizer que você não teve aprendizado. Mas você teve vários ganhos. O cara que você que lançou e o cara que não lançou, você tá anos luz na frente dele. Eu vi pessoas na comunidade que ainda vão lançar e pessoas que também lançaram, que tiveram menos lead que eu e tal. Então, assim, acho que tudo é um aprendizado, né? Mas é esse fluxo. Tipo assim, foi de tudo ruim, né? Tem a parte boa. Não, não foi ruim. Cara, foi maravilhoso. Porque olha só pra você ver. Eu comprei o Fórmula em 2016. E lançou quando? Eu fui assistir ele final de 2018. Nossa. Você entendeu? Então, tipo assim, a melhor coisa que você fez foi lançar. Porque você se pôs a jogo. E quando você se põe a jogo, você tá caminhando.
E quando você está caminhando, você está entrando no movimento. E em algum momento vai chegar e vai ser mais rápido do que para mim. Olha só. É, eu estava vendo outro Hugo falar no Fórmula que justamente isso, que tem, acredite, cara, tem gente que eu estou sempre assistindo Fórmula de novo e de novo. Eles têm gente que compra o Fórmula e não faz nada com ele. Eu comprei, paguei, não fiz nada. Sequer abri. Eu não abri. 2016, 2017, 2018. Eu não abri. Impressionante. É maluco isso, né? E aí eu falo assim, caraca, se eu tivesse aberto antes, né? Foi 2016, foi o ano, sei lá. O ano que o... 2 anos depois que o Mário começou. Dois O anos depois. ano que o ano que o final de 2016 foi o ano que o Bruno Mendes começou. Eu fui no lançamento ao vivo do Bruno em São Paulo. Eu comprei em 2017 e fui no final de 2017. É isso. O Bruno já estava milionário, tá? Ele comprou em 2016, finalzinho. Ele já estava milionário naquele dia, dentro daquele, ele até citou naquele webinar ao vivo. Naquele evento ao vivo, ele disse assim: nesse momento, gente, vocês não têm ideia, eu vendia livro, eu tentava ir para feira, vendia 3, 4 livros mais a parte e tal. Nesse momento, quero ter uma coisa para compartilhar com vocês. Nesse momento, eu estou aqui e eu estou mudando para a casa dos meus sonhos. Tem uma equipe levando todas as minhas coisas. Quando eu chegar daqui, eu vou chegar na casa dos meus sonhos, na minha casa nova, na casa que eu construí no alto de uma serra e tal, que é a casa que ele vive hoje, né? Então, Então, assim. Em um ano e melhor, pouco. melhor Um ano e coisa que pouco. você quer, a melhor coisa é isso, é entrar em campo. É a melhor coisa, tá? Só para você ter esse parâmetro de, ai, eu acho que eu fiz errado, eu acho que não tá. Não, você fez o que tinha que ser feito. Certo. Você fez o que era para fazer, era entrar em campo. Não era para você ter resultado agora. Era para você fazer. Eu tenho certeza que você aprendeu um milhão Eu de estou coisas. muito tranquila. Até ontem eu falei para o meu marido. O Érico disse que pode ser até 7. Eu sei que eu vou fazer em menos. Eu Então, sinto. tá show. Então vamos lá começar a sua análise, senão daqui a pouco a gente vai ficar batendo papo aqui. Você vai perder esse Vamos tempo lá. precioso aqui. Vamos lá. Ó, de bate-pronto, o que que eu percebi aqui é essa questão da quantidade de leads na sua lista. Tá? Então, assim, nesse momento, o que que a gente precisa se preparar? É produzir. Eu já vou colocando aqui no seu. Talvez estou olhando para cima, porque a gente tem dois monitores aqui, tá? Beleza. Produzir uma quantidade maior de conteúdo. Já comecei. Após o lançamento, eu comecei a fazer do jeito que eu vi. Eu vi o Érico falar para 3 pessoas. As pessoas disseram que não tinha tempo, precisava fazer rápido e não tinha o que fazer. E ele disse: só tem uma forma. O indicado é 7 Nutellas e 2 raiz por semana. Se você quer fazer mais rápido, 14 Nutellas e 7 raiz. E é o que eu estou fazendo É isso, legal. hoje. Legal. Estou assim, ó, cheia de olheira, sem dormir, 5 filhos, mas eu estou fazendo todo de uma leve. Mesmo que às vezes eu entro no ar tarde da noite, igual ontem, entre as 22, mas ela saiu, tá lá. Cara, você está criando uma maturidade muito bacana. Então, eu vou colocar assim: produzir conteúdo. Porque eu vi que você não produziu a quantidade que solicita. Eu vi ali que É, na. tipo, quando a gente entrou no desafio, eu ainda não tinha aquele conteúdo. Mas aí veio o desafio, vamos no desafio. Não tinha o conteúdo que precisava antes, né? Eu comecei produzindo, fiquei um mês de molho com a cirurgia, aí não consegui fazer live, não tinha nada guardado, né? Porque hoje eu sei como tem que ser, né? Você guarda e depois você faz uma cirurgia, uma viagem. Deixa pronto, né? Dá aquela. Legal, legal. Vamos dar uma analisada aqui também. Essas 10 dores, esses 10 desejos, foi você que criou ou você fez pesquisa com as audiências inscritas? Foi eu que criei, porque eu não tinha audiência inscrita, né? Agora o que eu tenho alguns inscritos, só 36 responderam a pesquisa do Avatar, né? Mas tem algumas leads inscritas, mas essas foram dores que eu vivenciei e fui colocando para a gente poder ver no futuro se confirma ou se não.
Olha aqui que legal, ó. 25% são profissionais de saúde e tem até o próprio paciente. Isso. Tem até o próprio paciente, numa quantidade menor, mas tem. E tem familiar, né? Os Não, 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 mas familiares. eu quero que você dá atenção para isso aqui, ó. 25% são profissionais de saúde e tem o próprio paciente. Por quê? Eu queria que você desse uma atenção nisso aqui. Porque você concorda comigo? Vamos fazer um estudo mais aprofundado de avatar aqui, que vai voltar lá nas bases. Certo. O que que você acha? Você acha que, assim, você concorda comigo que a pessoa que tem R$ 2.000 para pagar no curso, ela também poderia pagar um ajudante? Você concorda com isso? Ou eu estou viajando? Concordo. Não, concordo, mas a minha Roma não é que ele mesmo se cuide. Sim, eu vi que isso ajuda a acabar com o caos na internação familiar. Isso, não é que ele mesmo se cuide. O que que eu faço? O que que é realmente o que... Essa Roma é um ponto que é bom eu abrir esse leque aqui para você entender. A minha Roma, ela era diferente quando eu iniciei, né? Que era em relação a ajudar a pessoa a lidar, organizar o home care. E aí, lá dentro do Fórmula, a galera, a gente discutindo, o pessoal do suporte de Isabela. Enfermeira? Hã? Você é enfermeira? Não, sou Não. não. Não, eu cuido da minha sogra em internação domiciliar há quase 6 anos. Entendi. Aí, o que que era? Era justamente isso, é ensinar a administrar o home care. Porque o que que causa, vou contextualizar para você entender, o que que causa esse caos? O que que causa esse caos, essa dor, o sofrimento? É, você tem, por exemplo, a sua mãe saudável, seu pai saudável, e de repente eles vêm a ter uma demência, uma doença, ou até um acidente que deixa uma sequela que leva ele a uma dependência de você. Essa dependência pode ser semi-dependente, total dependente, como é o caso da minha sogra. Então, a minha sogra, ela teve uns traços, começou umas quedas, a gente foi ver, foi ficando cada vez pior, pior. Não, vamos levar para morar com a gente. Aí ficou numa semi-dependência, ainda comia sozinha, tomava um banho sozinha. De repente ficou muito ruim, teve uma pneumonia, internou 3 meses de internação no hospital. O médico chegou para mim e disse assim: Isabel, ela vai para casa por home care. Eu tinha uma vaga lembrança de home care, porque muita gente nem sabe o que é. Talvez seja a parte mais difícil do meu nicho, você precisa educar as pessoas. Só que quem está vivendo a dor sabe o que é home care. Porque se eu chego para você e digo: olha, sua mãe vai para casa com home care, você vai ter que saber o que que é. Foi o que aconteceu comigo. Falei, home care e tal, voltei atrás, tá, entendi. Ela vai para casa, vai ter uma equipe para cuidar dela. Beleza, ótimo. E aí eles me mandam ela para casa. Só que quando eles mandam ela para casa, eles não dizem para você, por exemplo, ó, você tem que tirar tudo do quarto dela. Ela vai voltar com uma cama hospitalar, com vários aparelhos, com um monte de equipamento médico, material médico. Ela não vai mais vestir roupa igual ela vestia, ela vai viver em cima de uma cama. Então, pode desocupar os armários. No lugar de roupa, vai material hospitalar, vai fralda descartável, vai medicação, não vai ter mais roupa ali. Eles não te explicam nada, só fala, vai para casa com o home care. Então, uma semana depois, recebi a ligação. É hoje, preciso de alguém para acompanhar ela. Fui para o hospital, tá muito rápido? Não, eu espero até que seja. Manda bala aí, porque senão Fui eu não para o consigo ajudar. hospital. Fui para o hospital, cheguei lá para acompanhar, vim com ela no deslocamento. A partir daí, como ela estava usando dispositivos, aparelho para respirar, o respirador, o VN aí, que é essa intubação com o Covid, deixou bem famoso. Então, vários dispositivos. Uma sonda na barriga, eu vou falar de modo bem popular para você entender. Para se alimentar, uma traqueostomia, que é aquela cânula aqui dentro, para poder respirar. Esse monte de aparelho, dispositivo ligado a ela para que ela conseguisse sobreviver. Vim com ela numa ambulância, porque a partir daí ela não sai mais de casa, de carro, de nada. Tem que ser com uma ambulância, UTI móvel, inclusive com médico, por conta do nível de gravidade da doença. Aí, beleza. Cheguei em casa com ela, ninguém me avisou. Antes de chegar em casa, meu marido me ligou e falou: tem umas 15 pessoas aqui. Eu falei: ah, tinha umas 15 pessoas na minha casa. Só falaram assim: ó, vai passar um pessoal aí para arrumar a cama. Beleza? Tirei a cama dela do quarto. Quando eu cheguei, tinha equipe de montagem, tinha equipe de oxigênio, tinha um médico, uma enfermeira, uma fono, uma psicóloga, um terapeuta ocupacional. Toda a equipe que ia assessorar ela, dar aquela assistência, as terapias, estavam dentro da minha casa naquele momento. Por quê? Hoje eu sei o que estava acontecendo. Uma admissão hospitalar.
Com o home care, a sua casa, ela passa a ser a extensão de um hospital. E numa admissão hospitalar, não tem que ter todos os profissionais, não tem que examinar e atestar, o paciente chegou em tal estado? Então, foi isso que fizeram. Aquele desespero, aquele monte de gente da minha casa, todo mundo falando ao mesmo tempo, dando informações de como ele ia fazer, o que ia fazer. Você registrou algo? Não, você não estava lá, eu também não registrei nada. Desesperador, minha sogra com medo, assustada. Todo aquele material, eram 3 sacos enormes de material que eu não tinha ideia de onde eu ia colocar. Um monte de equipamento que tinha que ligar na tomada, não tinha nem tomada para aquilo. Desesperador. E a partir dali, você ganha também um outro morador na tua casa, porque tem uma técnica de enfermagem 24 horas, no caso dela, que tem uma gravidade maior, né? E aí, beleza, uma técnica de enfermagem que você nunca viu, que vai ficar ali por 24 horas, amanhã é outra, geralmente são 3 ou 4 que revezam, e você tem que começar a lidar com aquilo. Só que com 7 dias disso tudo, decanularam minha sogra, ou seja, tiraram essa cânula de dentro. Me acordaram no meio da madrugada gritando. Eu chego lá, minha sogra está saturando 16. Não sei se tu sabe, a gente naturalmente tem que saturar entre 95 e 100, tá? Ela estava Nem o que morrendo, é a saber. saturar, tá? Não sabe nem o que é saturar, né? Pois é. É o nível de oxigênio que está chegando na sua corrente sanguínea. Você tem que ter entre 95 e 100% de oxigênio na sua corrente sanguínea. Ela estava com 16%. Então, ela estava morrendo. Essa veia estava desse tamanho, o olho já revirado, toda roxa. Eu joguei aquilo para dentro. Eu peguei o negócio, sabia que estava fora, estava aqui. Falei, tem que ficar aí dentro. Era só o que eu sabia. Eu coloquei para dentro. Graças a Deus, deu certo. Salvei ela, vamos fazer 6 anos. Mas é um desespero. E esse é só um das situações que eu vivi dentro dessa internação. Então, assim, o que eu ensino é como a pessoa se impor frente ao home care. Como você conhecer os seus direitos. Saber se o que eles estão entregando para o seu familiar é certo, é o que ele tem direito, porque é um dos maiores cânceres dentro do home care, é que a gente não tem conhecimento de como funciona isso, né? No Brasil, é novo o home care. Assim, a gente pode dizer que um bebê, porque tem 10 anos, e agora, nos últimos 5 anos, é que aumentou muito. E o que que acontece? As pessoas não conhecem os direitos, elas não entendem que o home care está sendo pago pelo seu plano de saúde, né? Ou pelo SUS. Suponhamos que você não tem plano, o SUS está pagando. Você tem direitos e eles têm deveres, né? E você tem que entender quais são os direitos, quais são os deveres, o que que você vai exigir. As coisas não podem ser feitas dessa forma. Só que não existe hoje um material no Brasil e no mundo. Se você entrar, o material que eu estou fornecendo para as pessoas, ensinando desde o menor cuidado, desde como fazer um curativo, trocar uma fralda, prevenir uma assadura, uma lesão, uma escara, que as escaras são as feridas que vão aparecendo pelo corpo, vão se formando no corpo de um paciente acamado, que vive mais de 20 horas na cama. Então, assim, não existe esse material no mundo, não tinha informação. Quando eu procurei isso, eu só achei dor, dor, sofrimento, porque as pessoas tinham relatos de, ah, eu não sei o que fazer, desespero, e não tinha. Então, eu fui fazendo o quê? Eu fui colocando aquilo, assim, anotado. E fui criando uma rotina para ela, e fui desenvolvendo um jeito de fazer para que ela ficasse bem. Né, para que as pessoas não, para que ela não sofresse com o erro das pessoas. O maior problema dentro do home care, sabe o que é? Profissional sem capacitação. Então, chega Leo, uma Leo, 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 técnica. pera, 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 que agora você falou uma parte que eu acho que seria legal, tá? Uma parte que eu queria chegar. A gente vai falar de duas coisas aqui que eu acredito que era a parte que eu tava falando aqui atrás para você, ó. Eu quero que você dê uma atenção nessa parte aqui, ó. Profissionais de saúde que até têm o próprio paciente. Por quê? Porque, e agora eu vou te falar assim, ó, o insider vai se pagar agora com essa parada que eu vou te falar. Por quê? As chances são de que se você mudar um pouquinho a rota da sua home e começar a capacitar profissionais de saúde para fazer atendimentos em domicílio, para cuidar no home care, para ser um profissional que vai estar trabalhando em casa, tem uma chance de crescimento muito grande. Muito, muito grande, tá? Crescimento por conta de nicho mesmo, porque todo nicho profissionalizante. Ah, você faz ventosa? É muito bom. Para ajudar. Poxa, ajuda demais. Todo nicho que é profissionalizante vai ajudar muito, ajuda muito no seu crescimento. Por isso que eu falei, começa a colocar isso, porque realmente a minha avó, ela era doente, né? Meu avô, perdão, meu avô.
né? Ele era acamado. Não precisava de todos esses apetrechos, mas o que a gente mais tinha dificuldade é que não tem profissional capacitado. A gente não achava aqui na cidade um profissional que era especialista nisso. Não tem. Sabe Entendeu? por quê? Só que daí, olha só que bacana. E agora eu vou te falar de uma outra coisa, que é você, porque você é expert, e o expert ele tem amor no material. Você tem amor pelo que você fala, percebe em você a paixão. E aí agora é a parte que eu quero que você ativa aí, ativa o modo lançador. O que que é mais passível de se encontrar no mercado? Um curso profissionalizante para enfermeiras que queiram se capacitar nessa área. Porque eu penso nos outros passos, saca? Ó, por exemplo, a pessoa que tem o cuidado de home care, o que que ela quer para essa pessoa? Ela quer entender, para ela poder cuidar, para ela poder dar o carinho, mas ela quer também encontrar um profissional capacitado para poder dar um cuidado direito. Então, você começa a ter aí dois lados de se trabalhar, você percebe? Para o profissional e para a pessoa que precisa do Família. profissional e para a A família. família, tá? E por que que eu Entendi. tô te falando isso dessa maneira? É porque, assim, ó, talvez seja muito interessante você falar para o profissional. Ao passo que não para de aumentar a necessidade desse profissional, você percebe que desconsidera o lado doença, desconsidera o lado família, desconsidera o lado emocional da coisa, porque eu sei que é muito dolorido. E considera o lado profissional. Você percebe que se não tem profissional no mercado, tem uma oportunidade muito grande para esse profissional? Com certeza, sem Oportunidade que eu dúvida. falo de, olha, ninguém faz. Se você se capacitar, você vai se tornar diferencial e vai ser um profissional requisitado. E é por isso que não tem profissional capacitado, é o que eu ia te dizer, porque existe um curso técnico de técnica em enfermagem, existe um curso de cuidador de idosos, mas não existe a prática disso. Então, eu treinei. Pelo menos até hoje, nesses 6 anos, umas 20, 21 técnicas dentro da minha casa, que chegaram sem saber nada, só tinham o Não, curso. olha só que bacana. Olha só, isso aqui que você tem que ter o olho de águia. Você não tá vendo uma parada que tá muito claro para mim. Por que não você trabalhar na linha de treinar profissionais de saúde? Porque se você já treinou 23, Já. você já tem 23 depoimentos. É só você entrar em Eu tenho contato. depoimento de uma que teve aqui outro dia, que foi minha funcionária, trabalhou comigo, mudou por conta da distância que eu estava morando, e veio aqui fazer um plantão, uma cobertura, e disse assim: não, Dona Isabel, eu estou super bem lá, porque a mulher adorou. Eu apliquei tudo que a senhora me ensinou aqui. Depois de Olha trabalhar com a senhora, a gente trabalha em qualquer lugar, ela me disse. Depois de trabalhar isso, olha só, caraca, o insider já se pagou. Porque presta atenção, você já tem depoimento, você já tem alunas, e É, você já tem amiga. alunas ganhando bem. Porque Já o profissional de home trabalhando. care, ele ganha muito bem. Você concorda comigo, o profissional de home Muito care ganha? bem, não, mas é muito bem, não. Elas são Tá, mas até vamos bem lá, valorizadas. o quanto que ele ganha em média? Não, um profissional, um técnico em enfermagem hoje, trabalhando 24 por 48, que ele trabalha 24 e folga 48, ele vai receber em média 1.900, R$ 2.000, até 2.100, depende do mês. Tudo bem, mas e se ele for especialista? É, aí é diferente. Você tá entendendo Essa é aonde que a puxada. você tá entendendo aonde que eu quero chegar? Porque o cara comum, o técnico, porque há uma dor muito grande nos técnicos de enfermagem, que é ganhar pouco. Ganha pouco. Só que se você, se Exatamente. o seu produto, você fala assim, gente, se você for um profissional especializado, você pode ganhar o dobro. E além de ganhar o dobro, você vai ser reconhecido, bem pago, a família vai te respeitar, a família vai te amar. Porque ele Assim, vai tem. estar se especializando naquele trabalho. Exato. Você entende como que o negócio dá aquela modificada legal dentro do cenário? Por Sim, todo quê? familiar vai querer ter um especialista, ao invés de ter um que não Poxa, conhece quando nada. você foi pro home care, se tivesse um cara que cobrava, sei lá, o dobro do preço, mas que soubesse o que estava fazendo, você não pagava? Eu paguei para uma que era muito boa. Na verdade, o home care paga para ela e eu estava pagando para ela quase um salário por fora. Para te ter uma ideia, só para manter ela. Entendeu? Porque ela era muito boa, não era? Muito boa. Foi ela que me ensinou muita coisa. Foi a partir do que ela Então, mostrou, olha que eu só para fui você ver.
olha só para você ver. Eu não estou falando que a sua Roma está ruim. Eu quero que você perceba que, por um lado, você tem um curso profissionalizante de home care para um universo de enfermeiros que não ganham tão bem e gostariam de ganhar mais. Pois você está com a faca, o queijo, o depoimento e a aluna que já te conhece e resultado comprovado. É. Aí eu tenho. Dessa forma eu tenho. Essa Roma, eu posso dizer que ela está ruim. A gente desenvolveu em cima da hora na pré-análise, mas assim, a gente escolheu o caos, mas eu acho que o caos as pessoas não entenderam muito. Outra coisa que eu acho é que quando eu tirei o home care lá atrás, junto com o suporte, eu acho que foi um erro, porque a internação domiciliar, sempre que eu falo, as pessoas ficam meio perdidas. Tudo bem que é meio instintivo, igual a colega me falou, só que a pessoa tem que pensar. E o Érico disse que não, que a Roma tem que ser simples. E, por exemplo, te ajudo a se profissionalizar em home care, qualquer técnico em enfermagem vai entender. Ele sabe o que é home care, ele trabalha na... Você está vendo tanto que fica mais fácil e mais assertivo a sua comunicação, o jeito que você vai trabalhar, a maneira com que você vai alcançar... Agora, tem só um ponto para mim. Como certificar essas pessoas? Eu posso desenvolver um certificado no meu curso? Eu preciso legalizar esse curso? Como que Tá, beleza. Aí entra numa parte que eu não sei te dizer. Porque eu também não você, sei. Mas o que eu sei é que você não precisa que ela seja certificada, você precisa que ela saiba. Isso, eu preciso que ela saiba, que ela chegue e mostre que sabe, igual essa, por exemplo, que me falou, e algumas outras que já me falaram, assim, que essa falou para mim, assim, até as planilhas da senhora, eu não pedi, a senhora me desculpa, mas eu meio que fiz o que eu lembrava das suas planilhas e a mulher adorou. Exatamente. Deixa eu até escrever aqui, porque, cara, isso para mim é brilhante. Porque olha só, quantas famílias não precisam de um profissional que saiba o que está fazendo? Quantos enfermeiros... Vamos voltar lá atrás. Nicho, avatar e Roma. Aí você lembra? Tamanho do nicho, expertise. Expertise, tamanho do nicho, felicidade com trabalhar. Você lembra daqueles círculozinhos lá? Uhum. Você percebe que o seu nicho ficou gigantesco? É todos os enfermeiros. E continua sendo... O único, só eu. Técnicos, na verdade, os técnicos de enfermagem que trabalham diretamente com o paciente no home care, né? Os enfermeiros, eles já conseguem ganhar um pouquinho mais, geralmente não. Mas, inclusive, agora, para te ter uma ideia, eu estou treinando uma enfermeira dentro da minha casa Não, para cara, entrar na escala. Ela é enfermeira e está se submetendo a trabalhar como técnica, porque ela não tem experiência, é recém-formada e quer aprender. Ficou sabendo de mim o dia que me conheceu, ela falou: vou trabalhar aqui durante um tempo até eu ter experiência para ir para o hospital. Eu estou treinando uma enfermeira, ela está acho que na quarta ou quinta plantão comigo. não, então, olha só que bacana o tamanho da oportunidade. Você já tem muita expertise, você já tem depoimentos, os caras já sabem o que é home care, você não está falando para um idiota. Tipo, ah, meu Não. Deus, vou ter que explicar o Não. que é home care. Não, vou E aí estar você consegue falando. ainda pegar duas coisas. Você consegue pegar, ó, por exemplo, um exemplo de criativo, né? Procura-se enfermeiro que queira se especializar em home care. Procura-se técnico de enfermagem que queira se especializar em home care. E aí, beleza. Ou então você ainda pode colocar assim: procura-se técnico de enfermagem que está. Sei lá, eu estou procurando por técnicos de enfermagem que está achando que não está satisfeito com o seu salário. Olha, deixa eu te falar, tem como você ganhar o dobro se você tiver uma especialização em home care. Você pode. Olha só que Roma forte que a gente está desenvolvendo junto aqui. Eu estou procurando técnicos de enfermagem que está insatisfeito com o seu salário. Tem como você ganhar 3 vezes mais. Eu chego a dizer que dá para ganhar 4 vezes mais, porque o cara pode alternar os empregos, ele não precisa trabalhar para um lugar só. Pode. Não, ele pode trabalhar 24 por 24 ao invés de trabalhar 24 por 48. Muitos jovens começam fazendo isso. Outra coisa, você que acabou de terminar o curso técnico em enfermagem, entendeu? Eu posso te capacitar, porque Caraca, eles saem olha com que medo de foda! trabalhar, eles saem com medo. Eu treinei várias do zero. Dessas 23 que eu te falei, teve várias que eram do zero, acabaram de sair do curso e muitos se travam e não vão para frente. Por quê? Porque você, dentro da casa de um paciente, com a responsabilidade da vida dele na mão, sem treinamento nenhum, só com o que você viu no livro. Olha só para você, se você gravasse isso que você está me falando, já era um anúncio. Se você acabou de se transformar um técnico em enfermagem e tem medo de ir na casa de um paciente, porque você não sabe exatamente o que fazer, eu tenho um convite para te fazer. Eu quero que você participe comigo
da semana do home care. Eu vou te ensinar o passo a passo de como é que você vai cuidar de um paciente, como que você vai fazer isso, como que você vai E é fazer. isso que eu ensino no curso. Desde o Olha, banho, a troca caraca, de velho, que forma. É foda, que exatamente foda. isso que eu ensino no curso. Não Exatamente sei, a tua cabeça tá explodindo igual a minha? isso. Ah, tá. Eu tô emocionada. Eu quase Que chorei. da hora, né? E a Porque, minha olha filha só. falou assim: mãe, vamos marcar o próximo webinário. Vamos marcar o próximo semestre. Eu não vou fazer nada até a análise. Porque Incrível. pode E mudar tudo. agora eu vou te Pode ser um falar uma divisor de parada. águas. E agora eu vou te falar uma parada que, assim, o nicho de profissionalização, ele é muito bacana. Muito mais forte, inclusive. As pessoas querem ganhar mais, querem viver melhor. Exatamente, exatamente. Não tô falando que os outros nichos são ruins. Eu me tornei faixa preta Não, com hobby. exatamente. Eu me tornei faixa preta com hobby. Eu tenho outros experts, mas é que o nicho de profissionalizante é muito bacana, é muito É muito. E gratificante. eu A sentia isso no meu nicho, eu sentia falta disso. Eu pensava, tá, depois que eu ensinar os familiares a lidarem com o home care, mas o que que eu vou fazer para, entendeu? É que o ouro não tá no familiar, tá no profissional que precisa aprender. Então vamos lá, ó. Caraca, eu tô muito feliz de ver sua análise. Vamos lá. Ajustar a Roma para ser uma Roma profissionalizante. Profissionalizante. Ajudo técnicos em enfermagem. Peraí, vamos pensar no negócio da hora. Depois, eu não conheço o nicho, tá? Depois, você tem que pensar nisso, tá? Eu só tô te Ótimo. ajudando aqui, mas eu não conheço o nicho. Eu sei que tem enfermeiro pra caramba e os caras não sabem o que tá fazendo, a grande maioria. E os caras que sabem são foda e tá ganhando uma grana lascada. Essa que é a realidade. É isso. É Ué, é que tem uns exatamente. enfermeiros que eles é foda de um grau que chega a saber mais que Deixa eu te médico. dar uma noção do técnico enfermagem. Hoje, o plano de saúde contrata o home care e que traz o técnico para minha casa. E existe uma desvalorização enorme sobre o técnico, em cima dele. O Oh, que que pera, pera, acontece? pera, pera, calma, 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 respira. Tudo isso você tem que jogar na sua copy. A copy, cara, eu assiste essa análise 1.000 vezes, porque o que eu vou falar agora vai mudar o seu jogo daqui pro resto dos seus lançamentos. A copy é 100% emocional. É, né? E eu sou assim. Parte do princípio, quando você estiver escrevendo qualquer copy, parte do princípio que o seu cliente não tá nem aí pro home care. O enfermeiro não tá nem aí pro home care. O que ele Ele quer não é. tá mesmo. É Salário ó, dele. isso. Ele quer ser reconhecido. Porque a família inteira Valorizado. nossa, mas você vai ser técnico de enfermagem? Ele quer ser valorizado. Porra, o cara não deu conta de fazer a merda da enfermagem. Ele é técnico. O cara quer ganhar Isso. bem. Como que você pode triplicar o seu salário dentro sendo técnico de enfermagem? Olha que Roma forte. Eu ajudo técnicos de enfermagem a ganhar 3 vezes mais. Olha, para te ter uma ideia, vou te dar um relato disso, e eu já sou uma grande defensora dos técnicos, porque eu percebo isso. É assim a cadeia. Plano de saúde, você tem um plano de saúde, você precisa viver por home care. Ele vai contratar uma empresa que oferece esse home care, que essa empresa, como ela quer ter muito lucro, ela não te ficha, ela pega um técnico de enfermagem, ela não ficha a carteira do técnico. Ela contrata uma cooperativa, ela faz um contrato com uma cooperativa, É só. e essa cooperativa contrata você técnico como cooperado de uma coisa que tu não tem direito a nada, então tu não Total. tem nada. Aí eu vou só te dizer, aqui em casa hoje, esse home care custa 28 mil mensal, é o que o plano de saúde paga para o home care. Cada técnico de enfermagem, lá no plano de saúde, quando sai essa verba, ele ganha por um plantão de 24 horas, R$ 650. Você sabe quanto que chega no técnico que fica aí nessa cadeia, aí nessa... O técnico recebe hoje, aqui na minha casa, porque eu brigo pelos direitos deles, porque eles dizem assim para mim: olha, a senhora é familiar, não precisa se preocupar com isso não é uma coisa que a senhora tem que se preocupar com o paciente. Só que eu sempre briguei por conta da desvalorização, de ver como eles sofrem. O que que acontece com isso? Chega neles hoje R$ 220 para trabalhar 24 horas. Ótimo, ótimo. Aí agora o que que você vai fazer? Cara, isso aqui que eu tô te falando, eu acho que você nem tá pronta para amadurecer isso que eu tô te falando ainda. Vai demorar, sei lá, 1 ano para você entender o que eu tô falando. Tá? Não, não, Tô. não. Ó, calma, calma, que eu vou falar agora. Ah, tá. Daqui a pouco você pode fazer um movimento. Você vai assistir essa análise daqui a 1 ano. Você vai fazer um movimento de técnico de enfermagem. O que é um movimento? É quando você levanta uma bandeira e fala assim. Eu posso revolucionar isso, né? Exatamente. Eu posso revolucionar, posso
obrigar eles a fazerem essa mudança. Ou eles valorizam o técnico, Aí ou daqui eles a pouco, quando você estiver fazendo o seu CPR, lá na frente, demora um pouco para você conseguir fazer isso, tá? Mas relaxa, sem pressa. autoridade, né? Só chegar à É autoridade. autoridade. Aí você pode falar assim, você cria a bandeira do técnicos reconhecido. Ou, sei lá, técnicos de respeito. Eu sou técnico de enfermagem. Olha o grau de emocional que você está trabalhando. Eu sou técnico em enfermagem, mas eu sei fazer home care. Eu sou aluno de tal pessoa. Eu tenho certificação tal. Eu sou valorizado. Técnico valorizado. Hashtag técnico de valor. Caraca, olha que foda. Técnico de valor. Hashtag técnico. Caraca, velho, que foda. Vou até Técnico de escrever isso aqui. valor. Hashtag Tudo que eles querem, é tudo que eles querem, é técnico ser de valor. valorizado. Caraca, não, foi muito boa essa aqui agora. Vou até Muito, anotar muito. aqui. Sabe o que que elas me falam? Elas falam assim, Dona Isabel, a cooperativa é desse jeito. A gente liga, a gente manda mensagem, porque assim, eu tive uma cooperativa mesmo que as minhas técnicas trabalhavam, que eles atrasavam 15 dias o salário delas. Até que eu comprei essa briga, fui lá e falei com o diretor, falei, não Peraí, quero deixa eu mais. escrever aqui, senão eu vou esquecer, ó. Hashtag técnico de valor, criar um movimento técnico de valor, que é um movimento para engajar. Não vou colocar engajar, que depois você vai esquecer. Envolver o emocional dos técnicos. E criar a bandeira deles com você. Caramba, que massa. Então, peraí, eu tenho que escrever aqui de uma maneira que você vai conseguir. Eu sei que depois você vai assistir, mas os passos das ações recomendadas é importante para que você consiga ter clareza depois. E Porque se eu, executar. isso, porque se eu ficar só falando, sua cabeça vai borbulhar, vai fritar e você não vai dar o próximo passo. E lembra que o meu Entendi. objetivo aqui é o seu próximo passo, beleza? Então vamos lá, ó. Primeira coisa, produzir quantidade de conteúdo indicada no programa, porque você não está fazendo. Dois raízes, sete Nutella, beleza? Dois, ajustar a Roma para ser uma Roma profissionalizante. Então, eu coloquei aqui para você, mas depois você cria uma que faça sentido, porque eu criei aqui do além, tá? Eu costumo brincar que, tipo assim, eu tirei do útero, né? Porque não entendo nada do mercado, então, Nem assim, ó. tenho, né? Né? Então, Bem isso. exatamente, porque eu não tenho, então, assim, fica melhor que tirou do cookie, né? Verdade, Então, verdade. vamos lá, ó. Eu ajudo técnicos de enfermagem a ganhar 3 vezes mais e serem reconhecidos pelo mercado. Muito bom. Entendeu? Aí eu coloquei reconhecidos, mas sei lá, pode ser a terem valor no mercado, Valorizados. a serem valorizados no mercado. Você lapida isso aí, entendeu? Então, assim, e aí, ótimo. Cara, você conhece a fundo o seu avatar, dá gosto de ver. Então, Agora tá agora, o muito. que é o seu primeiro passo? Tá? Aí depois eu coloquei aqui, mas o seu primeiro passo, eu vou colocar aqui, primeiro. Acabou a análise, seu primeiro passo. O que que você vai fazer? Redefinir nicho, avatar e home, porque mudou tudo agora. Mudou tudo. É engraçado que eu fiz uma live e no meu próprio CPL agora eu fiz muito essa. Eu já defendo muito essa bandeira do técnico, da Olha só que valorização técnica. bacana. Você entende? Quando você entra para o Como marketing tratar? digital, você tem que. Quando você defende no marketing digital. Peraí. Olha que legal. Ajuda o técnico de enfermagem a ganhar 3 vezes mais e serem reconhecidos pelo mercado. E depois pode colocar embaixo: home care. Como tratar com dignidade sua família. Olha o que fala. É muito, assim, e quem não quer, né? Eu vou ajudar as famílias, porque eles vão ter técnicos. Ah, olha que bacana, sua vida passa a ter um propósito maior. Não é É, e é só o. marketing. É porque é um negócio que eu acho que é muito importante. As pessoas entram no marketing digital pelo dinheiro, mas na realidade o marketing digital potencializa aquilo que você faz como a sua verdade. Isso. Você Estava entende? falando isso Só para o meu vai dar marido certo. ontem. É poder ajudar muito mais idosos. Ontem eu falei isso à noite para o meu marido, né? Eu cuido da minha sala com todo amor e vejo que o cuidado. E a forma com que eu desenvolvi faz com que ela tenha essa qualidade de vida que eu falei no meu CPL. Os médicos atestam que ela vive E agora eu vou feliz. falar uma parada muito lá na frente. Já provou pensar que lá na frente você pode ter um curso mais cara, ai, caraca, os caras vão comer meu fígado, porque eu tô falando tanta coisa foda aqui. Mas vamos lá, vai, eu não posso deixar de falar. Eu gosto muito disso. Você já parou para pensar que lá na frente você pode criar um curso para famílias mais barato? Só que essas famílias vão querer contratar os seus técnicos profissionalizantes. Os técnicos que você formou.
E além disso, você ainda pode ter um sistema, sabe? Tá, você consegue ver que legal, dá pra fazer um monte de coisa bacana. Massa, né? Puxa, que fera, eu quero. Posso ter um sistema para indicar os meus técnicos, Olha sim. o que isso aí mesmo, olha que legal. Eu ia falar isso, mas eu fiquei com medo de bugar a tua cabeça, mas foi assim mesmo que eu pensei. Lá na frente, você tem um sistema que você indica os seus próprios Eu já técnicos. pensei em montar uma empresa dessa, não está entendendo, para treinar, só que é uma empresa física, para treinar técnico. Isso, eu Depois que já eu vi descobri vídeo que sai. o Sai Érico dessa, sai falou, dessa, não, é sai dessa. digital, né? E aí, Não, minha olha filha, aí. eu vou falar até um jargãozinho pra você. Desapega, desapega. Ué, LX. É isso, Que digital. massa, que massa. Vamos lá, ó. Então, ó, primeiro passo. Porque assim, ó. Se você sair com um monte de ideia e não executar o primeiro passo, adiantou nada a minha análise. E o meu Isso. objetivo aqui, meu compromisso é com você. Eu quero ter o próximo passo, beleza? Então, vamos lá. Primeiro passo: redefinir nicho, avatar e home. Você tem que fazer tudo de novo. Nicho, avatar e home. Porque agora, antes, sua home era para família. Agora, sua home é para profissional. Muda tudo. Agora é que começa o jogo. Pensar em conteúdos que conectam esses profissionais. Como assim? Você tem que usar headlines chamativas. Não tem como eu te dar exemplo de headline, mas, sei lá, técnico de enfermagem, se você se sente seguro, veja isso. Ó, você não tem ideia do tanto que ficou mais fácil agora. Sabe por quê? Porque agora tem um porém. O meu avatar não é leigo mais. E o meu avatar tem uma dor muito grande, que é a desvalorização e o quanto eles ganham pouco. Entendeu? Então agora ficou muito mais Acabou, agora a vida é bela, é só alegria, cara. fácil. Agora Entendeu? ficou E o cara já muito mais fácil. pagava, sei lá, seus 600, 700 conto na escola técnica. Então ele não vai ter medo de investir R$ 2.000 no seu curso. Porque a primeira Entendeu? coisa que Eu eu acho que. pensei em te ajustar foi: peraí, cara, 2.000 conto? Jamais, eu achei caro pra caramba. Só que agora não tá caro, agora tá no preço. Só que eu fiz 2.000 com 1.000 de desconto, né? Sim, não, mas é que quando eu bati o olho a primeira vez, cara, caro pra caramba. Caraca, tá muito caro, velho. Não vai Foi uma rolar. indicação também de preço, eu também fiquei preocupada depois, gente, esse preço. Mas Só assim, que pela agora. transformação do curso, pela Só que transformação agora é do profissionalizante e não tá caro. Ah, pô, puta merda, você pediu um empréstimo pra fazer a parada de 50 pau por dia, porque você vai ganhar mais. O cara agora não tá caro, porque ele vai investir num programa Vai que ganhar vai mais? ganhar mais, então tá tudo bem. Entendeu? Ele sabe que ele se profissionalizando, fazendo curso, ele consegue em um mês mudar esse. Opa, opa, isso aqui tem que estar na copy. Isso aqui tem que estar na copy. Já vou escrever aqui embaixo. Ó, isso aqui tem que estar na copy. Nossa, caraca. Tem que estar na copy. Se você se profissionalizar. Em 30 dias você recupera. Seu investimento. Investimento. Opa, além de estar na copy, está na garantia. 90, 50, 90, 90 mais 500. 90%. Você viu? Olha só o tanto que a parada começa a ficar fácil de trabalhar. Porque eu não vou mentir para você, eu sou analista, mas eu não sei tudo. Cara, eu não sei Não. tudo. Todo mundo tá aprendendo todo dia. A hora que eu olhei, eu falei, meu Deus do céu, o que que eu vou falar para essa mulher? Que é isso, né? Que nicho é esse? Que é isso? Não, não, o problema não é o nicho, o problema é que eu não achei que o cara vai querer aprender. Eu não acho que o familiar vai querer aprender. Eu acho que o familiar. Eu Vai... acho que o familiar quer, mas ele não sabe, igual o Érico falou. Ele quer aprender porque Entendeu? ele quer Não, ser ele vendedor, quer mas ele não aprender, mas o que que sabe. acontece? Mas aí a comunicação é completamente diferente. Ele quer Isso, dar ele nem mais sabe o que qualidade de quer. vida. E o que estava bugando a minha cabeça era isso: é saber que, porque eu sou familiar, eu sou avatar transformado, Não, mas é olha saber só o que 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 você tava me não sabe o que travando. quer ainda. Não, Como que eu ia olha só o que tá me educar? travando. O cara, ele quer que o paciente tenha mais qualidade de vida. Mas Quer. ele não sabe que o que ele precisa é um curso de home care. Fazer, não Então, sabe. caraca, você ia ter um trabalho desgraçado para fazer essa consciência Para fazer subir. isso, Só que agora exatamente. não. Agora tá tranquilo. Por quê? O profissional ele já é desvalorizado, ele já ganha pouco, ele já tá se sentindo mal pra caramba e tá pensando em trocar de profissão. Show de bola. Você vem e fala assim: olha, é o seguinte, dá pra você ser valorizado, dá pra você ganhar bem, dá pra você triplicar o seu salário e mais, hein? Eu sou boa no que eu faço. Se você não triplicar o seu salário em
30 dias, é, 30 dias é muito pouco. Em 60 dias, que às vezes o cara é ruim também, né? Tem que dar uma colher de chá pro cara. Ele aprendeu, né? É, não, às vezes o cara é ruim, acabou de formar, não sabe bosta nenhuma, dá um tempo para ele. Se você não triplicar o seu salário em 60 dias, aplicando tudo que eu te ensinei, todas as minhas técnicas, tudo direitinho, isso, eu te devolvo o dinheiro de volta. Agora tem um detalhe aqui. Como a gente está falando de um curso profissionalizante, é importante que você insira algum módulo para ensinar esse cara a captar cliente. Por quê? Porque o cara também não sabe. Ele acha, ui, fiz o curso, agora eu tô foda. Não, se ele não souber como captar cliente, ele vai continuar na mesma, ele vai só estar acumulando conhecimento. Exatamente. Então você tem que Tem que preparar. Fazer um marketing em cima dele ser um profissional agora. Exato, então ele tem que... Então, sei lá, você tem que inserir, deixa eu colocar aqui, ó. Caraca, já coloquei copy, já coloquei ajuste no produto que nem existe. Tá barata essa análise, hein? Essa tá dada, né? Tá quase dada, como diz. Ué, que é isso, gente? Eu já pagou o Insider, tá? Ó, ajuste no produto. Tem que ter um módulo de prospecção. Não sei se é prospecção o melhor nome para isso, mas... Cara, ele tem que conseguir captar cliente, é isso. Vou escrever aqui, ele tem que conseguir comprar cliente. Eu coloquei também. Ah, para de colocar aí que tá gravando. Ah, é verdade, não sei. Então ele tem que conseguir cliente. Porque senão, poxa, ele vai lá, ele vai fazer o curso, ele vai aprender a coisa toda. E vai surgir essa objeção. Vai. Então isso aqui já é um bônus. O ajuste no produto já é um bônus. E é o seguinte, e mais. Olha só a cópia disso, minha filha. Você vai falar pra ele assim, e pra você não ter que ficar mendigando, dependendo de plano de saúde... Eu vou te dar um bônus. Caraca, não, esse aqui ficou da hora, hein? E para você não ficar dependendo de plano de saúde, eu vou te dar um bônus de prospecção de cliente. Lá você vai aprender onde você vai encontrar os seus clientes, onde você vai achar o melhor cliente, como que você vai precificar o seu trabalho, como que você vai conversar com o seu cliente, para que você consiga fechar clientes bons e que você tenha prazer de trabalhar. Porque, gente... Com o meu curso, você vai aprender a ganhar bem, a ser reconhecido, a ser valorizado. Mas, além disso tudo, o profissional de valor, ele tem que ter prazer no que ele faz. Isso. Matou. Foi matador isso aqui. Não, foi matador. Conhecer os direitos. Fantástico. Cara, e conhecer os direitos. Você deu tudo que o cara quer. O cara quer ganhar mais. É a primeira coisa. O cara quer ser reconhecido. Às vezes, ele quer mais ser reconhecido do que ganhar mais. Uhum. Não quer depender do home care, não quer depender do plano de saúde. Todo profissional detesta plano de saúde. Uhum. Porque o plano de saúde quer ganhar dinheiro, porque ele quer ganhar dinheiro, ele paga pouco, porque ele paga pouco, uhum, o cara se sente prostituído. Simples, uhum, a lógica é simples. Exatamente. Entendeu? E a hora que você arquiteta isso dentro do CPL é matador, cara, é papo. O cara compra porque o cara tá puto da vida já. Ele tá full. Não aguento mais essa merda. Tá se sentindo massacrado, né? Ele tá se sentindo o resto do cocô do cavalo do bandido que fugiu sozinho a pé. O cara tá se sentindo... É isso. Então, beleza, vamos lá, calma. Caraca, eu tô falando demais aqui. Vamos lá. Tá calma. Fantástico, tá? Tá fantástico nada, né? Muito, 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 clareou demais, assim, nossa. Gente, eu quero saber da minha nota do NPS depois. Como é que foi essa análise aí? Se for menos que 10, eu nem aceito, hein? Tá vendo? Nem tô querendo. Isso é porque é de 0 a 5, tá? Olha só. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Então, o primeiro passo que eu preciso, tá? Eu preciso que você tenha essa clareza, porque eu escrevi um monte de coisa aqui, que é as coisas que a gente tá surgindo, que eu tô te balizando aqui. Mas vamos lá, primeiro passo. Revisitar. É, você tem que revisitar. Isso, Avatar e Home. Isso, Avatar e Home. Porque presta bastante atenção. A gente construiu aqui junto, eu te norteei, eu te ajudei. Mas eu não conheço sobre esse nicho. Exatamente. Uhum. Então, quem tem que fazer isso não é o analista, não sou eu. É você, uhum, que tem que melhorar isso, porque eu falei aqui da minha cabeça. Só que quem que tem o maior conhecimento é você. Então, ó, você tem que revisitar nicho, avatar e Roma. Agora, você vai ter que mudar a sua produção de conteúdo. Uhum. Completamente. Você vai ter... Então, olha, você vai ter que mudar a bio... Deixa eu só inserir algumas linhas. Olha só, ontem, por exemplo, olha só, você sabe que essa mudança da produção de conteúdo, ela nem é geral. A chamada e a headline é, mas a mudança não é. Porque ontem, por exemplo, a minha live de ontem, sabe o que eu fiz ontem na minha live? Eu ensinei como dar um banho de aspersão e como dar um banho no leito. Banho de aspersão, você sabe qual é? Ah, mas agora eu já vou... Não, já sei, eu estou ligado como é que é. Mas agora eu vou te falar uma outra parada que aí, cara, é um grau mais abaixo. Puta merda. Nem sei, eu acho que vou tomar fumo nessa análise, mas vamos lá.
você não pode falar muito de conteúdo técnico. Uhum. O seu conteúdo tem que ser 70-30. Vamos Como lá, se como diga que com tá sendo? 70-30? Você Uhum. tem que falar da técnica, é óbvio, você tem que ensinar alguma coisa, mas da mesma maneira que o seu CPL tem que ser emocional, o seu conteúdo tem que ser emocional. Entendi. Você tem que falar com a dor dele. Porque aula por aula, esse cara já fez o técnico, ele já acha que sabe alguma coisa. Você entendeu? Tem que Então, bater a na dor o minha. tempo todo. Mas o tempo todo. As dores Técnico todas. de enfermagem, se você tá de saco cheio de ganhar pouco, veja esse vídeo. Olá, tudo bem? Eu sou. Cara, eu nem lembro seu nome, velho. Nossa, que coisa feia. Eu tenho. Gabriel Gonçalves, especialista Gabriel. em nome. Desculpa, eu tenho dislexia para nome, me perdoa. Nossa, perdoa mesmo. Se você tá de saco cheio de depender do plano de saúde, assista esse vídeo. Meu nome é Isabel Gonçalves e eu vou te ajudar como ser um profissional bem pago e reconhecido pelo seu negócio. Sabe o que que acontece? Eu preciso que você entenda o que que acontece. Existe, ó, um conteúdo que eu tô entregando para ele oportunidade. Dentro do plano de saúde, é normal que você receba pouco, porque esse é o modelo de negócio deles. Porque você também não quer comprar briga com o plano de saúde, né? É o modelo deles. Mas o que eu preciso que você entenda é que existe uma oportunidade muito grande no mercado, que é o profissional de home care. O profissional de home care, quando ele sabe o que ele está fazendo, sabe? Olha só que bacana. Quando ele Você se bateu beneficia. na dor, você apresentou oportunidade. Lembra lá do Insider, do FL, de como é que tem os desafios? Oportunidade, oportunidade, quebra de objeção. Oportunidade, quebra de objeção. Então, você está falando a quebra de objeção e está indicando um conteúdo suave para o cara. E não está ensinando nada. Mas você falou da dor, você falou da oportunidade e não ensinou nada. Então, assim, óbvio, dentro da sua trilha de coisas que você vai falar, você tem que colocar isso. Tá, não te noia, tá? Tem uma galera que fala assim, ah, linha editorial nada mais é que aquilo que você tá falando. O povo começa a inventar uns nomes difíceis pra caramba, pra dificultar um trem que é simples. Então, assim, a sua linha editorial, vamos falar chique, vai, nada mais é o que você tá falando. Então, dentro da sua linha editorial, o seu conteúdo tem que ser 70% emocional, 30% técnico. Óbvio, você tem que ensinar alguma coisa, senão o cara não fica. Mas, ao mesmo tempo, você tem que captar esse cara, você tem que chamar a atenção dele. E você vai chamar a atenção como? Batendo na dor? Batendo na dor. Você entendeu? Então, vamos lá. Ei, deixa eu Batendo dar na uma. dor e quebrando as objeções. A objeção maior vai ser só ele achar que depois ele não vai conseguir captar o cliente e Mas tal, essa não dor ainda já consegue. E quebrou. aí a gente já quebrou com o bônus. A parte legal é que, tipo assim, se você me perguntasse de tráfego, eu nem sabia te falar muitas coisas, sabe? Mas falando de Ai, ai, fica também narrativa. aqui um gestor. É, cara, não é que, tipo assim, eu entendo a lógica, eu entendo assim, mas é que faz muito tempo que eu parei de apertar os botões. Então, assim. É, essa parte de narrativa que é a parte que eu mando bem. Poxa, sei lá, Maravilhoso. eu não conheço o produto, eu não conheço o nicho, eu não conheço nada, mas é tão Mas fácil você isso para sabe mim, é tão fácil a parte de sabe narrativa fazer. para mim, que a gente consegue construir um negócio legal. Então, vamos lá, pensar em conteúdos que conectam com esses profissionais no modelo 70-30, 70% emocional, 30% técnico. Não tem adianta, porque se não tiver o conteúdo técnico, você não vai conseguir mostrar que você sabe. Tá? Entendi. Legal. Primeiro passo, redefinir o nicho de Roma, pensar em conteúdos que conectam com esses profissionais, 70%, 30%, 70% emocional, 30% técnico. Esse é o primeiro passo. Beleza. É o primeiro passo. E aí, depois disso, olha, na derivação disso, você vai fazer tudo. Poxa, você vai fazer, sei lá, você se comprometeu a fazer 14 Nutellas. 14 Nutellas com esse tipo de headline. Qual headline? Direto na dor. Nem perde tempo. Diretinho na dor. Diretinho na dor e na oportunidade de dor, oportunidade de dor, oportunidade. É claro para você quando eu falo headline? É. A headline Chega tem que estar na dor. Tem que estar falando com esse avatar. na. É. Legal. E olha só, Lá no. deixa eu te dar só uma informação. A minha filha, que me ajuda em tudo, que é quem faz o tráfego, ela é a designer, ela é o tráfego, ela que filma, ela que edita, ela que faz tudo e aprendeu agora, com fórmula também. Está aprendendo Juro, fazendo. Juro, quantos anos tem sua filha? Olhando aqui e fazendo. Tablini e Tawane. Aí olha o Falou, quantos melhor. anos? Vai fazer 25.
Cara, que fera, velho. Puta idade Ela massa está pra caralho. aprendendo no Fórmula, ela está com duas telas aqui, está vendo o Fórmula, está vendo aqui, tá, e está fazendo tráfego, nunca tinha visto, e aí está aqui Orgulho, colocando, orgulho. e ela que está fazendo. Incrível. E o melhor, entenda, ela é técnica de enfermagem, trabalha cuidando da avó, cuidando da Acabou, avó. acabou, acabou. Ela E sabe qual ela é a dor. sente essa dor da desvalorização, da, sabe, de toda essa situação que existe. Caraca, você tá no mar azul, velho. Que coisa Ela linda, é técnica. que orgulho, fala sério. Ela é técnica e está trabalhando ainda. Não vê a hora de chegarmos aqui na faixa preta e ela. Oi, manda um oi aí pra mim, deixa eu ver. Esse é o Você que é o Theo. Theo? Esse é o Ah, Theo. Theo bonitão. Quantos anos você tem, cara? Quatro? O meu menino tem sete. Olha aí, ele tem um lindo de 7 anos, a mãe dele. Faz um joinha aqui pra mim. Dá um joinha pro tio, vai lá comer sua fruta para a mamãe terminar aqui, tá, amor? Ah, que lindão, que lindão. Ah, Eu parabéns, falei moleque. na filha e não falei no filho, né? Falei numa filha e não Ah, eu falei tô no aqui, filho. tá? Ele ouviu e veio correndo, eu tô aqui Tá também. certinho, tá certinho. Tem que marcar Existe. território. Então, assim, ela vive essas dores, sabe? No dia a dia. Então, essa Não, red bom. line, isso tudo agora ficou mais leve, entendeu? É isso, é isso. É isso, sabe? Eu estou muito feliz e grata. Nossa. Puxa, e eu então, tô feliz pra caramba, porque assim, ó, eu entendo a minha responsabilidade aqui dentro. Sabe isso? Cara, quando eu pego pra fazer uma análise, não é só mais uma análise. Cara, semana que vem tá foda, vou fazer 10 análises. Mas, tipo assim, eu não vou fazer só mais uma análise. A minha análise tem o poder de mudar o curso da sua vida, porque você tá acreditando no que eu tô falando. Então, toda vez que eu entro pra uma análise, cara, eu entro. Eu te juro, eu entro assim, caraca, eu tenho que falar alguma coisa aqui que vai modificar o jogo dessa pessoa, porque é a vida dela. Tem gente que entra aqui e não tem condições de pagar, sabe? E eu falo assim, Faz empréstimo. não, pô, cara, mas você tá dando o seu melhor, entendeu? Então eu falo assim, cara, eu tenho que modificar o jogo dela. Então eu fico muito feliz quando eu sinto que eu consegui ajudar você dessa maneira, sabe? É fantástico mesmo. Ah, bonitão, É bonitão. fantástico, porque assim, eu sei, eu vou estar aí do outro lado, vou fazer análise, eu consigo ter uma ideia de como é a sua responsabilidade, Você de tá como maluco, você. velho. Você entende que se eu venho aqui e falo pra você, não, esse nicho aqui, continua nele. Você tem só que melhorar a headline. Tá tudo muito bom. Você vai continuar batendo cabeça ali. Poxa, cara, isso é muito E sério. assim, e a responsabilidade de muitas vidas na mão da gente, porque assim, eu tenho os meus propósitos, né? Eu tenho os meus filhos, eu tenho a minha família, eu tenho os meus propósitos. Então, assim, não é uma brincadeira, né? A gente não entra Claro na fórmula e no insider para brincar. Você entra que não. para Claro que não. É isso. fazer o É. jogo virar mesmo, para Exatamente. mudar isso, né? Para mudar todo esse cenário para É. todo mundo. Sim. Ó, vamos lá, tá? Vamos repassar os números aqui, porque a gente tá rumando para os nossos 10 minutos finais. Então, vou recapitular rapidinho e vou liberar para você me perguntar se tem mais alguma pergunta. Ficou claro para você? Ó. Ficou até aí. Primeiro passo, nicho Avatar em Roma. Através do nicho Avatar em Roma, você vai ramificar para a produção de conteúdo, o jeito da headline, o que você vai colocar lá na capa do YouTube, lá na bio, as descrições do negócio. Perfeito. Beleza. Depois de você fazer isso, eu preciso que você pense em conteúdos que conectam. De que maneira? 70% emocional, 30% técnico. Essa é a maneira. Aí agora eu preciso que você entenda. Por que emocional e não 100% técnico, não 100%? Porque se você seguir uma lógica de produção de conteúdo, primeiro você precisa atrair a atenção dele e você vai atrair através do conteúdo emocional. Mas o técnico, ele precisa confiar que você sabe o que você está fazendo. E se o técnico confia no que você está fazendo, vai ser através de conteúdos mais técnicos, para ele saber que você não é qualquer um. Para não ficar só no arroz, na aguinha com feijão ali, entendeu? Aquela aguinha Isso. morna. Então é isso. Depois que você passar por isso. Deixa eu ver. Cara, isso aqui errado aqui. Não dá, né? Colocar errado na análise não dá. Sabe uma coisa que também está me dando um alívio Hã? grande? Tipo assim, uma coisa que também está me dando um alívio grande. É que eu já vi o Hugo falando que você tem que ter pelo menos 100 provas e tal, para ter umas provas substanciais, pelo menos 100. Mas assim, eu não tinha nada. E agora eu já tenho bastante, Você sabe? tem 23. Caraca, eu vou colocar aqui também, coletar provas. É isso. É, eu Tem vou que. coletar agora, vou começar a fazer contato.
E aí, agora eu vou te falar o ouro aqui. Como que tem que ser essa prova? Ai, a Isabel é muito legal. Eu Não. aprendi. Não. A Não, não. prova tem que ser emocional. Eu me Isso. mudei de cidade, eu me mudei tranquila, porque eu sabia. Eu me tornei uma profissional de valor, eu era reconhecida. Tem que ser uma prova que fala da sua transformação. O que que você promete? Né? Que o cara vai ganhar 3 vezes mais? A prova tem que ser. Olha, depois que eu aprendi com a Isabel, eu passei a ganhar 3 vezes mais e ser reconhecida. Se vira, a mulher tem que falar isso. Por quê? Beleza. Tem que ir Coletar para provas. Roma. Exata. Tudo tem que levar para essa Roma. Coletar provas com depoimento emocional que leva para Roma. Eu bati cabeça muito tempo com isso, porque os meus depoimentos eram completamente cagados. Não levava para Roma. Entendeu? Vamos lá, Isabel. Ó, já decorei, hein? Tô evoluindo, tô evoluindo. Isabel, fala aqui comigo. A gente está em aí mais 8 minutos de análise. Qual que é a sua principal dificuldade dentro de tudo isso que a gente falou para que eu consiga extrair de uma maneira Não, mais assim, rápida? eu ia te perguntar justamente o que que eu trouxe anotado para a gente tratar. Justamente Roma, Acabou a análise preço. inteira e eu não te ouvi, né? Mentira. Roma, o preço, né? A questão da precificação. E foi justamente nisso que a gente bateu, né? Tipo, voltar para essa visão do profissional, de profissionalizar. Isso era uma coisa que eu tinha, porque eu falava assim, cara, é muito mais fácil. Eu olhava e pensava, é muito mais fácil você vender uma transformação na carreira da pessoa, uma coisa que vai fazer ela ganhar mais dinheiro. Todo mundo quer ganhar melhor, todo mundo quer ser melhor valorizado. E eu falava, nossa, meu nicho não leva para isso. Eu tenho, assim, uma coisa de. Dizem, né, que eu vendo tudo. Então, assim, eu falava, gente, acho que vender alguma coisa assim é muito melhor, né? Então. Agora eu queria saber de você. Eu vou fazer todas essas mudanças. Eu lancei dia 3 do 2. Qual o próximo lançamento? O que que você acha? O que que você indica com toda essa mudança? Porque eu acho assim que é interessante ter um Sinceramente, tempo para produzir conteúdo. é isso que eu ia falar. Você tem que ter um tempo de produção de conteúdo, porque senão Não adianta, né? não vai, a coisa não vai fechar, assim, entende? Tá martelando. Não, porque sei lá, você vai fazer 15 dias de produção de conteúdo, não vai dar Não dá. certo. Não vale, não Entendeu? dá nem para chegar em muita gente. Exatamente. Então, assim, Beleza. eu sugiro que você. Eu, Diego, gosto de ter um prazo de, sei lá, 30 dias produzindo, 45 dias. Por quê? Agora é um pouco mais técnico. Eu não entendo de apertar o botão, mas eu entendo da lógica. Esse período, com distribuição, é o período que o seu lead vai ficar mais barato. Pô, seu lead tá caro pra caramba, R$ 14. Muito, muito caro. Mas aí, olha só para você ver. Tudo no Fórmula, ele amarra, ele fecha. Então, com avatar mais claro, com avatar consciente da sua solução, que ele sabe os termos É muito técnicos, mais fácil trazer lead. muito mais barato trazer lead, cara. O seu lead já tem certeza Porque que ele vai o ficar meu na média avatar dos agora 4. sabe do que eu estou falando. Eu não E aí preciso você vai educar lá e o avatar. fala assim, ó, procura técnico de enfermagem. Caraca! Um monte de gente vem. E tem um interesse técnico de enfermagem. Então começa a ficar muito mais fácil para você. Procurar lead, comprar lead. Então, o que que você tem que fazer, tá? Ó, em relação a tempo, você tem que ajustar toda a sua comunicação, ajustar nicho avatar Roma, ajustar esse período. Você já tem o SNA, então você pode utilizar o SNA como base de trabalho, porque começa a ficar muito mais tranquilo, muito mais claro a maneira de você se organizar. Beleza, então é mais ou menos o que eu tinha pensado aí. Eu acho que 1 mês e meio é legal para produzir, fazer todas essas alterações, Exato. revisitar tudo, Ao longo do produzir. caminho, muitas coisas você não vai conseguir fazer. Não vou mentir, muitas coisas você não consegue mesmo, porque a vida é assim, não tá, não dá para fazer tudo, a gente nunca vai conseguir fazer tudo, né? Só tem um jeito de fazer tudo, é quando você se determina não fazer tudo. Aí você faz só aquele pouquinho do dia, aí você faz tudo, né? Do dia. Isso. Mas assim, se você, em algum momento você não conseguir fazer tudo, e é normal que você não consiga, prioriza fazer conteúdo. Beleza. É isso que eu Prioriza. estou fazendo atualmente. Conteúdo Priorizando. de distribuição, Tipo conteúdo de assim, eu distribuição. tô, tipo assim, ah, eu tô, o fórmula tá todo novo, eu tenho que estudar e tal. Então, tipo, eu tô tirando uma horinha. Ah, hoje não deu para estudar, não deu, mas eu vou fazer live, tem que fazer a live é importante. Isso tem que Isso. E botar uma uma coisa coisa que é bacana, é constante. importante você tentar setar um horário fixo.
Eu estou ainda com uma dificuldade nisso. Seria para ser a tarde toda, eu ter a tarde para isso. É que meu filho está na adaptação escolar, nunca tinha ido para a escola, está com Ah, 4 anos. eu acho que assim, Aí. eu vou ser bem sincero para você. Agora você está no caminho bom. Antes você estava bem perdidinha, mas agora você está no caminho bom. Então não é mais uma questão de se chegar, é quando chegar, porque você está no caminho legal. É, eu também acho que agora a questão é produzir o conteúdo. Eu acho que esses leads e até os seguidores é muito mais fácil. Porque uma coisa é você Muito mais falar com fácil. alguém que sabe o que Alguém que que não é que você está sabe. falando. É isso, Porque você estava com ninguém alguém que não não sabia. sabe. Era É, total. tava falando. Não, era desespero É total, era diferente, total né? desespero. Eu Você te tem que juro. educar. Eu já vi o Érico várias vezes, em várias 747 dele falando. Você, ah, não, nesse nicho você vai precisar educar a sua audiência. É lógico que você vai. São dois tempos, né? Um para você trazer a audiência, um para você educar ela para depois ela comprar. Então agora eu não preciso mais educar Não, a agora audiência. o cara já, a dor do cara já é latente. Se você falar com, sei lá, com 10 técnicos de enfermagem, 11 vai reclamar que ganha pouco e é mal reconhecido. Exatamente. Que é Então, muito mais desvalorizado. fácil. Elas costumam dizer assim, ah, Isabel, na hora que elas querem que a gente vai fazer uma cobertura, na hora que elas estão precisando de um técnico, não tem técnico na casa do paciente, elas, oi, minha flor, oi, minha rosa, oi, meu amor, você pode me ajudar? Você pode fazer a cobertura hoje? Você pode... Na hora que a gente liga para saber do salário de 15 dias, olha, não tem data, o financeiro não pode atender, tem que aguardar. Olha só para você ver o tanto que você entende do nicho. Você entende? Então tá muito mais fácil. Ô, Isabel, a gente tem aí uns últimos 3 minutinhos. Só para que não fique nada, nada assim, que eu tenho muito medo de te deixar confuso e sem clareza. Estou bem tranquila. Essa análise ela foi muito bacana, muito gostosa de fazer, tá? Então, assim, assiste ela de novo, porque tem muita coisa legal que às vezes você não vai conseguir aplicar tudo. E não te noia. Não é para aplicar tudo. É para você aplicar Beleza. exatamente a ordem que eu falei. Primeiros passos, redefinir nicho, avatar e Roma, pensar no conteúdo, manter a distribuição. São as três coisas, nicho, avatar e Roma e pensar a distribuição. Depois todo o resto vai derivar disso. E como você tem um Perfeito. conhecimento muito grande do avatar, então fica mais fácil, tá? Beleza. Fica bem mais fácil. Eu vou também revisitar essa análise 1 milhão de vezes, porque toda vez que eu ver, eu vou aprender alguma coisa mais aqui. Ó, e não esquece, hein? Depois vai ter o um NPS lá, vai ter a notinha do Avalista. Você não esquece Combinado. de dar uma notinha lá. Combinado. Eu vou ver o que que você está merecendo. Ô, meu Vamos Deus, que é isso? Hoje que eu vou deletar essa análise aqui, não vai ficar salvo, não. ver. Olha! Não faça isso, seja Ai, bom meu Deus. comigo. Brincadeira, brincadeira. Minha gratidão, nem Imagina, que tem isso? como assim explanar para você o que eu estou sentindo assim, porque agora eu realmente vi que não tem outro caminho, o negócio vai. Não, agora vai deslanchar, relaxa. Depois você marca a gente lá pra gente ver como é que foi o resultado dos próximos passos. E sabe o que é legal? Qualquer faixa preta que tiver ali dentro do Insider, ele vai ter muito prazer em te responder, porque todo mundo, né, passou por uma jornada muito difícil para chegar lá, É. entendeu? Então, Exatamente. a galera lá é muito solista, assim, de verdade. Ah, que Eu fera, tinha, eu Isabel. usava uma Roma, eu era, né, no início, eu coloquei uma Roma da seguinte forma: Personal Organize em Home Care. Como eu fosse a personal, né, Organize em Home Care. O técnico especialista em Home Care, eu acho que é muito mais forte, né? Muito mais forte. Aí você ainda Eles pode até. Ah, deixa cenas da próxima análise, vai. Mas, ah, tá, últimos 30 segundos aqui. Mas você pode até brincar assim, você pode falar assim. Existem dois tipos de técnico: o técnico especialista e o técnico comum. O técnico comum depende de... N fatores, isso. O técnico comum depende do plano de saúde. É mal pago, não é reconhecido. Mas tem o técnico especialista em home care. O técnico especialista em home care, ele ganha bem, ele é reconhecido, ele consegue fazer viagem, ele consegue É trocar de carro, procurado. ele é procurado, a agenda está lotada. Aí, óbvio, né, que o técnico especialista em home care é o seu aluno, né? E aí o outro é o Zé Ruela, que só formou lá na faculdade Fapone, né? Faculdade porra nenhuma lá. E aí, entendeu? E aí você É faz isso. essas brincadeirinhas ali, tá? Dá pra você fazer muita coisa, entendeu? Depois Tá. disso. É verdade. Obrigado, Isabel. Muito obrigado pela confiança. Espero que dê A tudo gratidão certo. é Depois minha. você conta pra gente lá como é que foram os próximos lançamentos. Deus nos abençoe. E se a gente não se encontrar numa próxima análise, até o Plat, porque eu vou estar lá. Opa, vamos que vamos. Até mais, Com Isabel. certeza. Fica com Deus. Com Deus, tchau, tchau.